Kim, vamos falar aqui agora dos impostos novamente. A gente teve uma redução muito boa, né, querendo ou não, porque foram, as pessoas pensam assim, ah, foram só 10%. Só que o mais importante foi a rápida resposta por parte das fabricantes de consoles em adotar esses novos preços. A Microsoft não demorou nem 5 dias e a Sony não demorou nem 10 dias. Foi inclusive mais rápido do que a redução que houve lá atrás em 2019. É, essa redução ela foi muito boa, ela foi muito significativa, ainda mais para mostrar para os gamers em geral, que sempre desconfiavam, ah, se abaixar, os fabricantes não vão repassar esse preço, se repassar esse preço, os lojistas não vão repassar esse preço. E no final das coisas, das contas, tudo foi andando de pouquinho em pouquinho e a gente teve a redução lá para a comunidade gamer. O que você acha que realmente isso significou e qual a importância disso tudo no meio de toda essa guerra que a gente teve aí desde de outubro, né? Eu acho que primeiro é o que você colocou, né? É importante para mostrar para o pessoal que é descrente, né? Quando a gente promoveu ali a campanha, né, do Xbox, PlayStation mais baratos, muita gente estava cética, né? Ah, não vão repassar, vão botar tudo no bolso, tem outros custos envolvidos que não os impostos, né? Que não vai diminuir. Então, primeiro, para derrubar esse ceticismo, que eu entendo um cara tá desacreditado, falar, puta, não vai mudar nada, não, esse negócio aí de política, de pressionar, não vai adiantar. Mas agora a gente mostrou que sim, né? Quando a gente reduz, corta o imposto na fonte, já na hora o consumidor já sente, porque quando uma loja não baixa, todo mundo vai para aquela loja, a mesma coisa para distribuição, né? Ninguém é bobo, né? Todo mundo vai buscar a fonte mais barata e isso força todo mundo a baixar os preços, né? É, acho que, primeiro, muito positivo para a ponta, para o consumidor, mas mais positivo ainda, né, para o ambiente de negócios, né, para geração de emprego. É, eu tenho mantido contato aí com as empresas que fabricam consoles e também com as que fabricam, que vendem, Software, né? distribuem, né, software aqui no Brasil, e elas encaminharam, inclusive, recentemente aí, eu ainda não tive acesso, mas encaminharam um estudo aí para o Ministério da Economia sobre uma outra perspectiva, né, mostrando o quanto a indústria de games poderia gerar mais emprego aqui no Brasil, não fosse essa tributação excessiva, né? Então, isso para mim é o mais positivo de tudo, né? Uma das indústrias que mais tem potencial, ainda mais porque você tem muita gente boa no Brasil, né? Eu mesmo estudei aí programação, né, durante 3 anos aí no colégio técnico, tive muitos amigos que foram para fora, porque basicamente o Brasil não. Isso, escola pública ainda, colégio técnico público, né, financiado aí pelo pagador de imposto, mas infelizmente o cara acaba indo para fora porque aqui não tem oportunidade, né? Aqui ele não consegue desenvolver o potencial dele. E a gente tem muita gente criativa, né? O brasileiro é criativo, né? Com todos os defeitos do brasileiro, ele é criativo, ele empreende, ele arrisca. E da parte de games, isso não é diferente, né? O cara sabendo programar, ele não precisa de muita coisa para evoluir, para desenvolver seu potencial. É só que não atrapalhem, né? Mas infelizmente é essa barreira que a gente está tentando vencer. O Brasil de 2013 até 2019 com a Microsoft, de 2014 até 2017 com a Sony, a gente teve consoles sendo produzidos no Brasil, pela Microsoft como uma terceirizada e com a Sony com fábrica própria. E eram 10 mil empregados na Zona Franca de Manaus. Onde foram parar esses trabalhadores? Eu tenho exemplos aqui de trabalhadores dessas linhas de montagem que já falaram para mim. Hoje eu trabalho montando som. E eu trabalhei nessa linha de montagem. A minha especialização foi feita nessa linha de montagem. Quando a Sony veio para cá, ela precisava de mais profissionais, ela abriu especialização. Ela fez a minha formação. E tem pessoas que devem estar desbloqueando videogame hoje em dia, devem estar trabalhando de padeiro. Tem algum problema trabalhar nesses empregos? Não. Mas o cara tem especialização. Mas o cara está sendo subutilizado. É, o cara tem Exatamente. formação Ele tem para fazer formação mais. para montar console. E são 10 mil empregos perdidos. Então, a galera tá aí agora brigando, muita gente briga comigo falando que eu tô pedindo, ai, diminuição do preço de consoles. Ai, a gente tem que pedir comida, a gente tem que pedir isso daqui. Cara, só, primeiro, cesta básica já tem isenção fiscal. Segundo, vamos melhorar esse discurso de vocês. Segundo, vocês estão aí brigando agora pela Ford. Com a saída da Ford, empregos diretos foram 5 mil. Quando saiu a Sony e a Microsoft, foram 10 mil. E vocês não brigaram por esses empregos, Não entende? teve a mesma comoção, exatamente, porque não é uma indústria tão conhecida e que a galera não tem na cabeça, porque uma coisa é montadora, né? Todo mundo fala, puta, muita gente trabalha em montadora, tem muito funcionário, muita família que Claro. depende. Agora,
você pega da indústria de games, o cara fala, ah, só um videogame que foi embora, né? Então, exatamente. E são 10 mil empregos, 10 mil famílias, vamos botar aí por baixo, 20 mil pessoas dependiam desses empregos. Hoje lá, a Sony tem uma pequena margem de funcionários para prensar jogo, porque tem que ser prensado aqui no Brasil ainda, e botar dentro da caixinha. A Microsoft, do mesmo jeito. A Nintendo nem isso até pouco tempo, agora parece que retornou, entende? Igual você disse lá dentro da nossa última entrevista, existe o interesse das empresas, só que eles não veem isso de maneira viável, não é viável, porque impostos, uma lei tributária muito louca, leis trabalhistas muito loucas, eles não se sentem confortáveis em retornar ao Brasil, de tão bizarro que é isso. E a gente vê, infelizmente, a cada vez mais querendo colocar taxa em cima de taxa em cima de taxa. Igual agora parece que querem fazer taxa sobre transação de internet. E os games são comprados via internet hoje, basicamente. Eu acho que deve ser mais de 70% do mercado, não é mais jogo físico, é jogo digital. Então, se colocar mais essa tributação, a gente vai pagar mais caro pelo jogo digital. Jogo digital esse que já paga 30% de imposto pro governo, do nada, sem explicação alguma, sem justificativa. Ah, você vai dar esse 30% que a gente vai reinvestir nessa sua área. Nunca existiu isso. Então, tu compra um jogo de 100 reais na Steam, 30 reais é pro governo. Tu compra 250, 83 reais é pro governo. É bizarro, Kim. É bizarro. E hoje, atualmente, você vê realmente igual a gente começou. Pra quem não sabe, a gente começou esse bate-papo anteriormente, só que a gente teve um problema aqui de logística por causa da chuva, né? E a gente começou a falar lá justamente das promessas. A gente obteve promessas agora do presidente em dezembro, logo após ele reduzir a zero o imposto de importação de armas de fogo. Ele também reduziu de brinquedos e outras coisas, quando foi questionado por que não reduzir nenhuma alíquota dos games também. E ele falou que havia um estudo por parte do governo e da Receita de reduzir o IPI a zero. Hoje a gente consta com 20% de importação dos consoles, 30% de IPI, 11,75% de PIS/COFINS e 18% justamente do próprio ICMS, que isso aí já é um imposto de âmbito estadual. Você acha que esse estudo sendo feito, ele reduz de verdade? Você acha que existe esse estudo hoje? O meu questionamento sempre foi, o Kim já entregou esse estudo? Naquela época visava reduzir em 25% o IPI, mas o estudo já está feito lá, a curva de Laffer. Menor tributação, logo maior arrecadação por parte do governo. Você acha que existe isso de verdade? Você acha que é viável que o governo ele tem sim condição de reduzir a zero o IPI? Eu acho que é uma desculpa do Bolsonaro para dizer que está fazendo alguma coisa, né? E para pararem de pressionar, porque se ele quisesse subsídios técnicos, ele já tem, né? Para tomar a decisão. Acho que ele quis empurrar com a barriga. Realmente não tem nenhuma justificativa, né? Você manter o imposto de importação de consoles, que é uma coisa, mais uma vez, né? Que você sempre fala, também sempre falo. A gente não tem produção nacional, né? Nem para um argumento nacional desenvolvimentista não faz sentido a gente ter um imposto de importação, porque não tem indústria nacional de console para proteger, né? Sei lá, ainda pode ter alguma desculpa para importação de notebook, de celular, falando, não, a gente tem um positivo da vida, né? Mas para console, nem essa desculpa você tem. E aí ele reduz para armas, que aí acaba com outro argumento que dos consoles, que é incentivar a violência, não sei o quê. Pô, mas tá diminuindo pra arma de fogo! A gente tem uma indústria armamentista, a Taurus, querendo ou não, por mais... Exatamente, a gente tem indústria nacional de armas também, né? Uhum. Então, não tem justificativa. O imposto de importação realmente é um negócio muito bizarro, né? Com um fim meramente arrecadatório mesmo, pra fazer caixa, né? Fazer caixa. E que o governo sabe que é muito mais do que armas, né? Porque tem muito mais gente comprando videogame do que gente comprando arma. E isso, com ou sem imposto de importação, é uma questão de interesse pessoal das pessoas. As pessoas estão mais, né, interessadas, né, em comprar videogame do que comprar armas. Ele quis jogar ali pro eleitorado, ali para a base dele, que sempre teve essa bandeira das armas. Agora, nada justifica não ter essa mesma atitude, pelo menos no imposto de importação, também em relação aos consoles. Então, eu não acho que ele tenha nenhum estudo, não acho que não tem mais o que ser estudado, assim, não vejo mais de onde é que ele pode tirar alguma outra informação para tomar decisão, porque todas as decisões já estão na mesa, aí já são públicas, a maior parte delas, e se ele quisesse ter feito, é a mesma desculpa que ele deu, 2019, né? Quando foi a primeira, o primeiro corte. Primeira redução, né? Não dá para reduzir mais que isso. Exatamente, ele falou, para reduzir mais só tendo reforma tributária, né? Não teve reforma, ele reduziu mais porque a gente pressionou,
Né? Então, da mesma maneira, agora ele falou, não, agora precisamos fazer estudo, não sei o quê. Não precisa de nada disso. Aí vem o nosso papel também, né? Falta, apesar de a gente ter conseguido essa vitória no final do ano passado, eu também senti uma falta maior de uma pressão, de uma organização ali da comunidade. Muita gente se esforçou, você foi um deles, o pessoal da Central também ajudou Central bastante. Central também. Combo, a galera do Combo também fez uma força bacana. Infinito, sim, ajudou bastante. Agora, engenheiro Léo também, pelo que eu me lembro, ele até gravou contigo. Verdade. Uhum. Agora, faltou mais, né? Porque você tem uma série aí ainda de influenciadores, uma série de pessoas que não fizeram isso. Se manifestar, né? E aí, uma das preocupações que eu via, né, não sei o que, envolver com política e tal, ou não gostar pessoalmente de mim, discordar do que eu defendo. Você vê que quando teve o corte, né, o corte foi do presidente, e ninguém nem falou nada de mim, porque é exatamente isso que eu sempre falava, para você, inclusive, eu falei. Quando sair isso, vai ser uma pauta muito maior do que qualquer coisa minha, pessoal. E ninguém nem vai lembrar, como ninguém nem lembrou como cortou. E é isso que é exatamente... Essa é a ideia de você fazer uma pressão descentralizada, de ser, né, uma vitória de todo mundo. Agora, faltou, de fato, e falta ainda, acho que, uma organização e um esforço por parte dos influenciadores para a gente conseguir ter um resultado ainda mais. E nisso, nessa questão da arma, que é realmente que o negócio fica muito visível, assim, o quanto é falta de vontade política, né? Porque, claro. Né, qual que é o argumento, né? Qual que é a justificativa? Tanto não tem que ele falou, não, tô estudando, né? Que é uma maneira de barrigar, né? Que é uma maneira de deixar a decisão para frente. Também tem esse outro aspecto, diferente de outros países, né? Quando a gente calcula a porcentagem de imposto, a gente calcula o quanto de imposto é composição do preço do produto. Então, você colocou aí, pagou lá R$4.500 no PlayStation, né? Vamos arredondar que foi R$3.000 de imposto, né? Então, o cara pagou ali seus 60%, 70% de imposto da composição do preço, que a gente fala que a tributação é 60%, 70%. Uhum. No resto do mundo, você calcula o imposto pelo preço do produto. Então, se o PlayStation, o custo do PlayStation era 1.800 e no final, com a tributação, ficou 4.500, isso significa que a tributação é mais de 100%, porque é mais do dobro do preço do produto. Então, aqui a gente ainda calcula... que é a diferença que é calcular, que a gente chama de ad rem é calcular o preço sobre a coisa, e ad valorem, que é calcular o preço sobre o valor. Aqui a gente calcula ad valorem, tanto que é a grande discussão que a gente tem na gasolina também, né? Por que toda vez que aumenta o preço da gasolina, aumenta o imposto? Porque o imposto é calculado sobre o preço final, e não sobre a quantidade de gasolina, que é, pessoalmente, o que eu acredito que deveria ser feito, é a quantidade do produto, não o valor. Porque senão, toda vez que eu tenho que aumentar o custo de logística, ou mesmo aumentar a margem de lucro, eu vou aumentar a proporção de imposto ao mesmo tempo? Não faz sentido. Então, quando a gente ainda leva isso em consideração, a tributação no final é mais do que o dobro do preço do produto, porque eu compro um para mim, um para o governo, mas ainda sobra uns quebrados. E aí a gente tem o Collor naquele momento, então, taxando o videogame como jogo de azar. Tiraram a nomenclatura jogo de azar porque se tornou proibido comercializar jogo de azar aqui, mas a taxação continua a mesma, a tributação continua a mesma. E isso é bizarro. Então, Kim, aquele sonho de 9% de imposto único, inviável aqui no Brasil, né? Acho muito difícil. Eu tinha, né, como tinha falado para você, né, o meu principal pleito era deixar 15, né, de IPI, e aí depois a gente partir para a briga ali com os governos estaduais para falar sobre o ICMS, que também acho que pode ser ajustado. Mas, falta vontade política por parte do presidente, do Ministério da Economia, como você colocou, a vontade hoje é taxar transação digital, né? Então, todos os jogos hoje praticamente... Seriam taxados, e mais do que isso, viu? Pouca gente está se atentando para isso, mas se tiver taxação de transação digital, toda vez que você for trocar uma skin, por exemplo, que tiver um valor comercial, também vai ser tributado, claro, coisa claro. Que hoje não é. Uhum. E tem pouca gente prestando atenção nisso, né? Eu assim, o máximo que eu pago de como todo mundo sabe, né, que eu jogo é Dota, o máximo que eu pago é o Dota Plus lá, que é ajuda você nas estatísticas dos heróis e tal, mas para quem compra skin e tal, aí, meu amigo, aí que pega mesmo, né? Se você quer roupinha coloridinha para joguinho de fadinha, o negócio vai ficar feio pra você. E a gente pode ver agora, Kim, que a gente tem três reformas tributárias, e essas três, e a gente justamente aqui
talvez fosse um pouco mais benéfica para a gente seria a da Câmara, né? O que você vê de positivo e negativo da reforma do Senado e também da reforma presidencial, né, do Ministério da Economia? Cara, a do governo, né, do presidente, primeiro que você tem um ponto negativo que tem um aumento geral, né, falando sobre todos os setores, né, tem um aumento geral de IPI. Os games acabam ficando na mesma, o IPI proposto ali pelo governo, daquele que mais ou menos já tem hoje. Agora, para outros setores tem aumento, comida, tal, de exportação agrícola. Redução em nenhuma outra área? Essa reforma não traz redução em nada? Então, a parte da redução, o governo não mandou ainda, né? Porque o governo disse que mandou um terço de reforma, que foi a unificação dos tributos federais. Os outros dois terços que ele está prometendo, que inclui aí a transação, né, a tributação sobre transações digitais, não mandou ainda, né? Então a gente não sequer sabe o que vem. Aí tem a do Senado, que você tem um imposto dual, né? Você unifica os estaduais, você unifica os federais, mas são dois diferentes, com alíquotas diferentes. Acho que essa é melhor do que o sistema atual, né, do que a gente tem, mas ainda é pior do que da Câmara, que é uma tributa, que é uma alíquota única. Primeiro que a gente resolve essa confusão que tem hoje, né, que a Receita... a gente gasta muito dinheiro para a Receita ficar pensando e estudando isso, que é, tributação para chocolate é X, tributação para cereal é Y. E aí, qual que é a tributação da barrinha de cereal de chocolate? Aí... Você gasta dinheiro para isso? Exatamente, para o cara saber qual é a adequação tributária daquilo. Tem uma tabela gigantesca, assim, das características de cada produto. Por exemplo, ó, tributação de sapato é uma coisa, de tênis é outra, e de sapatênis. É sério, os caras têm essa discussão e pelo fato de você ter uma alíquota diferente para cada coisa. Então, o fabricante, ele sempre vai pensar, bom, construção civil é um setor que vive muito nesse limbo, né? Porque imposto sobre serviço é o imposto sobre produto é outro. Agora, construção civil é serviço ou é produto? Porque ao mesmo tempo que você está entregando uma reforma... Ou são os dois. Exatamente, ao mesmo tempo que você faz uma reforma na sua casa. O que pesa mais? A mão de obra ou os produtos que você compra, né? O cimento, a tinta, etc. E aí fica, o cara sempre quer se adequar, o produtor, a iniciativa privada, claro, sempre quer se adequar naquela atividade que a Receita descreve como serviço, né, para pagar menos imposto. Aí a Receita sempre quer interpretar a atividade como produto, para pagar mais imposto. E fica nessa confusão. Essa confusão acaba com a reforma tributária da Câmara, que adota um modelo basicamente que é o sales tax americano e é o IVA europeu, que seria aqui o IBS, né, o Imposto de Bens e Serviços. Essa, na minha avaliação, é a melhor para o setor de games, que como você colocou aí, essa tributação de hoje, 80% no valor final, cairia aí para 30%, 35% no máximo. Isso se, e aí tem um porém, existe uma possibilidade de que todas essas reformas estão falando mais ou menos em você ter uma uniformização de alíquota, né? E você ter você não diferenciar mais os produtos pelas características e todo mundo pagar a mesma coisa. Mas, ao mesmo tempo, as três também propõem o chamado imposto seletivo, que é aquilo que o governo coloca para tributar mais aquilo que ele quer desincentivar o consumo. Por enquanto, eu vi duas que com certeza vai ter imposto seletivo, cigarro e bebida, né, que hoje você já tem uma tributação maior, não precisa de imposto seletivo, porque hoje dá para você ter alíquota diferente. Bebida paga menos imposto do que game, viu? Só te falar. Só cigarro que paga mais imposto. Federal. Só cigarro que paga. Bebida já paga menos. Whisky paga menos. E uma discussão que eu vi também entrando é sobre açúcar, também ter a tributação do imposto seletivo sobre açúcar. Pode ser que alguém, e eu não duvido nada disso, dos projetos que eu vejo aqui sobre videogame, é pavoroso, né? Alguém proponha colocar no imposto seletivo o videogame, mas aí a gente briga aqui para barrar. Mas, de maneira geral, né, respondendo a sua pergunta, das três, a melhor eu acho que é da Câmara. O ICMS é uma questão que pouco se fala, né, Kim? Eu tentei levantar a bola aqui umas duas, três vezes. Até no início do ano a gente teve, sim, alguns governadores, inclusive, eu acho que eles eram liderados pelo Wilson Witzel, que Deus o tenha, tentando
aumentar o ICMS dos consoles, que já é muito alto, viu? Que é de 18% a 25%. Alguns estados, como São Paulo, praticam 25%. E já beira quase R$1.000 nesse valor todo que a gente falou agregado, que é em cascata, que é outra coisa que a galera não entende. Imposto no Brasil é praticado em cascata, viu, gente? Que é o pior de tudo. Porque tu não vai pagar, por exemplo, 20% sobre aquele primeiro valor que ele chegou aqui no Brasil. Não, tu vai pagar sempre aquela porcentagem somada ao valor que foi adicionado a cada imposto. E ele tentou aumentar justamente o ICMS. O que você vê em relação hoje ao imposto estadual? Existe alguma chance? Porque se a gente tivesse já hoje uma redução do imposto estadual dos consoles e dos games em geral, já teria uma folga bem boa no nosso bolso, né, Quinho? Por qual o entrave hoje para diminuir esse imposto estadual? É o que você colocou. Para as pessoas entenderem, a tributação de ICMS nos estados, né? Os estados têm uma espécie de acordo de cavalheiros em relação à guerra fiscal, né? Que é o quê? Que é um estado baixar imposto para atrair indústria para o seu estado. Sim. Eles têm um conselho que é chamado CONFAS, que é o Conselho da Fazenda dos Secretários Estaduais de Fazenda. E toda vez que vai ter redução de tributação em algum setor, aumento não precisa, para redução precisa ser aprovado nesse conselho para que os estados concordem que tal estado vai diminuir a tributação alíquota em cima de tal produto e que todo mundo vai concordar com aquilo. A pressão precisaria ser feita no CONFAS, o que eu acho muito complicado, porque você só consegue aprovar qualquer redução no CONFAS por unanimidade. Então, se 26 dos 27 quiserem reduzir, mais um disser que não reduz. Mas desculpa, pode falar, perdão. E essa é a principal dificuldade, né? Porque qualquer secretário de qualquer estado tem poder de veto sobre a redução de outro estado. Uhum. Então isso aí teria que ser protocolado, de certa forma, por um deputado estadual, né? Esse pedido de redução, talvez. Porém, depois todo mundo teria que aprovar. Ou todos os estados teriam que aprovar. E se hoje der a doida aí, entra o Tiririca é eleito do governador de São Paulo e ele fala, vou baixar. Ele não tem esse poder, ele tem que se adequar ao CONFAS. Ele não pode querer se retirar do CONFAS. Não pode. Entendi, perfeito. Então esses 18% também seria somente também via reforma tributária. Via reforma tributária. Que aí unificaria o federal com o estadual. Certo. E aí os governadores teriam que se adequar a essa manifestação da Câmara e, claro, do Senado, né? Isso, aí não tem conversa. Aí todos os governadores precisam ter alíquota única para todos os produtos. A liberdade que está sendo discutida aqui na Câmara é dos governadores poderem aumentar ou baixar nos seus estados essa alíquota única. Uhum. Mas o que deve ser aprovado é a obrigatoriedade dos produtos terem, dentro dos estados, uma alíquota única. Ou seja, se eu vou comprar uma bola de futebol ou se eu vou comprar uma câmera, precisa mesmo ter imposto. A mesma alíquota. Agora, um estado pode ter uma alíquota diferente do outro. Então, mas esses estados, eles podem entrar novamente em acordo via CONFAS e falar, todo mundo aqui vai aumentar todos esses produtos a 50%? Podem, mas eu acho muito difícil que façam isso depois da reforma, porque aí perde o sentido. E qual que é o sentido da guerra fiscal hoje? Qual que é o sentido do CONFAS hoje? O estado, principalmente para montadora, principalmente para carro, né, não baixar o ICMS para irem todas as montadoras para determinado estado ou todas as placas dos carros para determinado estado. Uhum. Hoje você tem muito de Minas, né, que tem um ICMS baixo já de histórico antes dessa política do CONFAS. Com uma alíquota única para todos os produtos... Só um detalhe, comprar carro também em Vitória agora é bom, viu, gente? O IPVA é mais barato no primeiro e no segundo ano ele também é mais baixo, viu? Fica essa dica aí para todo mundo. Ô, louco, olha o cara, hein? Garoto propaganda aí. Eu vou do Espírito Santo. Então, se o cara fosse baixar para qualquer produto, ele teria que baixar para todos. Entendi. E isso dificultaria... Então, a guerra fiscal vai ficar meio, tipo, puta, o cara não vai baixar o imposto de todos os produtos pra... Não, e também teria muita gente, e teria muita gente grande, né? Por exemplo, as montadoras. Se do nada ele quisesse subir só pra subir o videogame, ele também subisse da montadora, a montadora ia falar, então beleza, vou ralar peito daqui. A resistência é muito maior, é. Entendi. Mas acho que o maior recado, né, principalmente em termos de organização de pressão dentro do parlamento que eu posso dar pro pessoal, é o seguinte...
ajudar a organizar os influenciadores para a gente bater o máximo possível, cara. Com essa turma aí que a gente já citou, já fizemos um estrago. Imagina se a gente pegar tipo, os maiores caras de gaming que transmitem na Twitch e tal, para começar a bater nesse tema. Aí, quando o deputado começar a voltar para a cidade dele e nego parar na rua para perguntar sobre o assunto, aí o cara começa a sentir. Imagina aí, um gaulês abrindo uma live pra falar disso. Imagina um gaulês. Aí o cara fala, puta, realmente a galera tá falando disso aí, né? Melhor eu... Quando o cara começa a ver ali que tá tendo cobrança, o cara se mexe. E é assim que funciona, né? Política é empurrar os caras ladeira acima e ter fôlego pra segurar a subida. Exato. Eu acho que é uma coisa que... Enfim, eu entendo que tem uma desmobilização de final de ano, né? Ninguém também quer ficar... falando de política, por mais que tenha essa boa causa aí durante o Natal, Ano Novo, mas agora, fevereiro, aproveitar essa volta do recesso para voltar à carga. Claro. Eu acho que a galera tem que entender isso, que a gente tem que parar de ser conformista, porque nessa conformidade, eu pelo menos tenho 30 anos, são 30 anos que eu vejo os games sendo uma das coisas mais caras que eu tenho notícia. Eu que te agradeço aí pelo espaço, pelo apoio aí também na pauta, que acho que é importante para todo mundo, para o Brasil inteiro. Mais uma vez reforçando que não é só do setor de games, não é só brincadeira, é emprego, é renda, é vida de pessoas que ainda mais nesse período de pandemia, muita gente perdeu a oportunidade, perdeu emprego, perdeu a dignidade de poder sustentar a própria família, e a indústria de games é uma das mais promissoras que a gente tem para, pelo menos para parte dessas famílias, retomar essa esperança, essa dignidade.